Galera, veio o patch notes no server avançado e com isso veio também o novo sistema de ranking de heróis, cara. Vou trazer tudo pra vocês agora, tá bom? É, lembrando pra você deixar o seu like e se inscrever aí embaixo. Na descrição vai ter minhas redes sociais, grupo no WhatsApp, grupo no Discord, Instagram. Me segue lá no Insta, o arroba tá aqui na overlay também, tá? E a Smile One é patrocinadora do canal, cara. Então caso você vá recarregar, recarrega lá pela Smile, porque além de você pagar mais barato, você ajuda a manter o patrocínio, tá? E o de sempre, lembrando que eu tenho uma lojinha, tá, galera? Seguinte, mano, ó, presta atenção. Você, cara, que não tem app, tá, da Amazon, você pode ter conta ou pode não ter conta. Você só não pode ter nunca ter logado no app da Amazon. Entra na lojinha e baixa por aqui, cara, tá? Se você baixar por esse link aqui e você logar, eu já ganho 5 reais de comissão. Se quer me ajudar financeiramente, você consegue. Fora isso, tem um monte de produtos legais aqui. E comprando com eles, com o meu link aqui, tá? Eu ganho uma comissãozinha. Tem celular também, esses celulares do AliExpress que são muito bons. Se você for comprar qualquer coisa no AliExpress, Shopee ou então Amazon, cara, se você puder me chamar no Insta, tá? Tem aqui também um link, tá bom? Beleza? Se eu não me engano, tá aqui, ó. Tá bom? Tem meu Insta, me chama aqui, cara, tá? Eu gero o link pra você e com isso, mano, você me ajuda gratuitamente, tá bom? Então, vamos lá, cara. É, obrigado aí pelo apoio de todos, galera. E eu adoro fazer esse tipo de conteúdo, você tá ligado, né? Que é de atualização. Mano, ó, primeiramente eu já entrei aqui e falei, nova versão de poder de herói tá disponível. Aí eu não achei, aí eu tinha que baixar o jogo, tá? E também tem aqui o Patch Notes, que também veio com o Arlote. Então é o seguinte, 2h30 esse vídeo tá saindo. 5 horas tem o Arlote no canal, tá? Então ativa as notificações, se inscreve, cara, que eu já vou trazer um novo herói em primeira mão pra vocês, tá? Explicando todo ele, tá? Lembrando que o meu inglês é uma bosta, tá, galera? Eu vou tentar ler o patch notes aqui da melhor maneira possível. Mas eu já vou começar, cara, mostrando o ranking novo, velho, tá? É, o ranking novo, ele está aqui. Vocês viram que aqui no modo de batalhas, tá? Não, nos favoritos eu já tinha mostrado isso aqui em algum vídeo passado aí. E eu falei, ah, cara, tá muito feio, pá. Mas agora tem o poder do herói também no perfil, tá? Também, eu não curti, mano. Eu prefiro antes, tá? Eu prefiro o modo que tava antes. Mas tanto faz também, tipo, tá ligado? Foda-se, tá ligado? Mas, enfim. Tá aqui, tá? O novo poder de herói. E você acessa o novo poder. Não sei quantos vai vir, tá, galera? Provavelmente na pré-season, tá bom? É, uns 2, 3 dias antes da season acabar, eles vão e atualizam o jogo pra caramba. E é fim de ano, né? Pode ser que a Montu realmente queira mudar muito o jogo. Mas tá aqui no ranking, né? E agora, mano, você pode ver que não tem mais o ranking de rua, só tem o ranking de heróis. E olha aqui, cara! Você tem o ranking global, o ranking de país, o ranking de estado, o ranking de cidade e o ranking de bairro. Também, cara, mas olha só como que tá, mano, agora tem um novo ranking global. Então você que é top global aí, tá ligado? Você que é top global, você vai ter aí o símbolozinho, tá? Agora é aquilo, galera, ó, tá ligado? É o seguinte, eu não sei, tá? Se vai aparecer agora top 15, top 20, top 30 Brasil, eu não faço ideia, tá bom? Eu não sei se vai ser do 1 ao 10 igual era antes, se vai ter mais, vai ter até o 100 igual é os de estado aqui, tá bom? Eu não faço ideia, tá? Mas que esse ranking global vai ter um monte de gente sangue no olho pra pegar, cara, você pode ter certeza que vai, tá? Eu também não sei se vai ser no sistema antigo, tá bom? É, basicamente, se vai ser, tipo, o poder do ranking global ou do ranking de rua. Eram dois poderes diferentes, tá? Então, meio que agora a Montu só juntou os dois, tá? E aí, com isso, eu acho que você vai poder mostrar na tela de carregamento. Cara, isso aqui eu acho muito legal, tá? Você poder mostrar um ranking global na tela de carregamento é muito absurdo, tá? Então, eu acho que vai ter muita gente com sangue no olho pra vir atrás disso, tá? E tá sim o novo ranking, tá? É, a tela tá bem parecida com o global antigo, tá? Eu não jogo nessa conta, né? Tá, galera? Então, não vai ter nada demais aqui. Mas que ficou legal, ficou, tá? E, novamente, eu nem sei se vai ser... Como é que vai ser os pontos. Vai ser igual de rua, se eles mudaram, nem nada do tipo, tá? Tem um lugar aqui, ó, que dá pra ver como que funciona, tá? Que aqui nos favoritos, você consegue ver aqui, ó, heróis principais e nesse ponto de interrogação, você tem aí, tá? Quem quiser pausar pra ler, galera, pode pausar aí, tá? É, mas pelo que eu entendi aqui, vai ser mais ou menos igual o que é o ranking de rua hoje mesmo.
Até porque aquele ranking global era meio bosta, né? O ranking global antigo eu não curtia muito também, não. Mas enfim, vamos lá, patch notes, tá, galera? Aviso sobre a desativação do modo Magic Chase. Ah, isso aqui deve ser só server avançado. Então, foda-se isso aqui. 1.17.40. Tá vendo? O Arlott, que eu vou mostrar pra vocês a 5, tá? Carry bufada, mano. Cooldown da segunda skill diminuiu. 0.5 segundos, tá? E o cooldown do Ultimate também diminuiu. Aliás, a Carry tinha sido nerfada porque ela tava muito boa e ela ainda tá, tá? Que aumentaram o cooldown da ult dela, tá? Agora aumentaram de novo. Diminuíram 10 segundos. Isso é muito bom, tá, mano? Nossa, a Carry tá com cooldown de ult muito alto. Mas, enfim, legal. Bom buff pra Carry. Até porque a Carry já tá boa, né, mano? Ela só vai ficar ok, né? Vai ficar melhor ainda. Até porque eu uso ela na jungle, eu acho que ela na jungle é boa. Matilda, a 1 dela, o dano base diminuiu um pouco no early game. Diminuiu em 25 no early game, aumentou 25 no late game. E o dano decay, eu não sei se decay é decair, mas vou chutar que sim, tá? Foi de 15% para 20%. Então, aqui tá dizendo que foi buff, né? Então não é... Ué... Foi um buff? Foi um buff, então decay não deve ser decair. Sei lá, mano. A segunda skill. O cooldown da segunda skill diminuiu 1 segundo no early e 1 segundo no late. O escudo aumentou, tá? O escudo para aliados diminuiu. O escudo dela aumentou e o escudo gerado para aliados diminuiu. Não sei. Ah, tá, mas tem um porém. Tipo assim, agora é 1000, né, no late game, e pelo que eu entendi, ela dá 60% do escudo normal, né? Então vale o nerf, né? Acho que vale o nerf. Acho que se você for calcular aqui, eu acho que ainda vai dar mais escudo do mesmo jeito no late game, mesmo com esse nerf aqui. Se for isso, tá? O Cloud nerfado, tá? O ataque básico do Dexter era 20 mais 35% do ataque físico total, agora é 20 mais 20% do ataque físico total. E o Dexter... Nossa, cara, e os efeitos do Dexter na ult foi de 35 pra 20. Então, ou seja, mano, o Dexter só pega 20% da caçadora, por exemplo. Em compensação, os efeitos de ataque da ultimate normal do Cloud, né? Do próprio Cloud aumentou de 55 pra 66%. Não compensou, não, mano. Puta nerf no Cloud. Na moral, mano. Nossa senhora, tá maluco. Mó nerfzão no Cloud. Desgraça, criei meu boneco de volta na jungle e nunca mais, pelo visto, vou conseguir jogar de Cloud na jungle decentemente. Minotauro. A raiva ganhada por Thrawn é dar, né? Dando dano nos heróis foi significativamente aumentada. Então, basicamente, ele vai dar mais raiva quando ele dá dano nos inimigos. E Ultimate, né, ele ganhava raiva 3 vezes, agora ganha raiva 4 vezes, tá? Legal, bom buff no Mino aí. O Mino já tá fortinho, cara. Tipo assim, obviamente ele não é popular, não é um boneco usado competitivo nem nada. Mas, obviamente, ele é muito melhor do que a maioria dos suportes, tá? Então, eu adoro o Mino, de verdade, acho o Mino muito legal. Adoro quando tem no meu time. Clint nerfado, o dano base da passiva diminuiu pela metade. Meu Deus! Diminuiu a base pela metade. Mas também aumentaram o range da Ultimate de 5.5 pra 7. É muito range, cara. Esse Bullet Radius, eu não faço ideia do que é, tá? Bullet é bala, Radius, eu não faço ideia, tá? Funny, bufar a base 1. É que, pô, bufar o dano da 1, né? Mas, cara, sinceramente, é só no late game. Foda-se, cara. Foda-se a Funny. Funny, sinceramente, quem joga com isso é tudo sequelado. O lançamento do range da Valentina, da ult dela, aumentou um pouco, mas lembrando que tinha sido diminuído no último patch, tá? Aumentou 0.5. O Leo Morde. A segunda skill dele aumentaram o cooldown, e a segunda skill aprimorada também aumentaram o cooldown. Ok, mas eu acho que é válido. Sabe o que é quebrado no Léo, mano? Tipo, ele bater crítico em 50%, tá ligado? Ah, cara, tipo assim, isso é foda, mano. Isso que é bom no Léo, tá ligado? Eu acho que esses nerfs são justos. Porque, mano, eu já não tô conseguindo pegar Léo mesmo, tá ligado? Pô, nerfar, fazer o quê, né? Acho que é válido esse nerf no Léo, sim. Acho que nem vai adiantar nada quando chegar no server normal. A Ivy aumentar o custo de mana no início do jogo dá 1%.
A Wanwan é aumentar o cooldown da 1 em 2 segundos no early e 1 segundo no late game. O Sun nerfaram por causa do bastão dourado, tá, galera? Ele tava quebrado com o bastão dourado, pá, o bastão dourado vai ser bem modificado. Cara, esse vai ser um belo patch pre-season, tá? Acho que esse vai ser o maior patch pre-season, tá bom? O Sun, então, eles diminuíram o dano base e diminuíram o dano que ele ganha no ataque. A segunda skill dele é a varada do Mamaco. Ele dá mó varadão. Tá bom, acho que tá bom. Fazer o quê, né? O Zask, o damage, o dano do Nightmare Spawn, né? É o petzinho dele, diminuiu em 20%. O Sun Shin. Por que nerfaram o Sun Shin, velho? O Sun Shin nem é meta, mano. Caralho, nerfaram o dano base, o dano físico base dele em 5? Ah, tá bom. Muito fácil. Tá aqui a nova rotação de heróis. Equipamento, né? É domínio de gelo. Eles bufaram o Echo. Eu não tô entendendo. Isso que foi um nerf? Ele diminui a velocidade de ataque de inimigos, de heróis inimigos. Attack speed de 65% pra 70%. Isso não foi, foi um buff, mano. 70%. Mano, 65 já era muito 70. Black Ice Shield. O que é esse Black Ice Shield, velho? Ô, galera, não tem como isso aqui não ser um bug. Tá? Não tem, mano. Reduz a velocidade de ataque dos heróis inimigos em 70%. Escudo de gelo fino. Reduz a velocidade de ataque dos heróis inimigos próximos em 90%. Eu não sei o que dizer. Sério mesmo. Eu só não sei o que dizer, cara. Eu vou testar essa porra. Galera, eu acredito que seja um buff, tá? Eu não sei se eu consigo colocar o bot imortal ali. Mas, ó, basicamente, ó, o bot, ele tá com o escudo do gelo fino. Olha lá, ó. Reduz a velocidade de ataque de heróis e inimigos próximos em 90%. Eu tô com 3.0 aqui, tá ligado? Ainda tá alto. Ainda tá alto. Né? Pera aí, deixa eu vender esses itens aqui. Ó, testei de novo, só coloquei um monte de defesa no bot lá, ó, tá? E ele tá com um item, ó. Ó, tô com 2.61 de velocidade de ataque. Tá longe de ser 90%, tá ligado? Como eu disse, deve tá bugado ali o número. Tá? Porque, ó, se eu saio... Ó, fico 3.89 por causa da... Do bastão dourado, tá? Por causa desse bastão dourado aqui que ele aumenta o limite. Ó, tô com 2.59. Eu chego perto, eu tô com 2.34. Tá muito, mas muito, mas muito longe de ser 90%, tá? É, então eu não sei, de verdade, se é um bug ou nem sei o que lá, tá ligado? É, e por último aqui, galera. É, eles... Dos Battle Spells, agora, quando você... Dependendo de determinadas situações, você vai poder lançar o feitiço, tá? Em movimento, às vezes lançando skill. Eles mudaram isso, né? Porque tem esse feitiço que você não consegue lançar enquanto você tá usando skill, pá. É... Então, eu acho que é isso, tá ligado? No mais, mano, essa foi a atualização, tá bom? Se você gostou, deixa seu like, escreve embaixo pra me dar aquela força. No mais, é isso, galera. Um forte abraço e fui!